Olha, o Nils fez essa feijoada aqui hoje, ó. A feijoada que o Nils fez hoje, ó. Só ouro, ó. Ó. Trem tá grosso, ó. Olha aqui. Ó. Olha o pato. Olha o pato que ele fez. Só o ouro, ó. Carne de pato. Verdura. O arroz. Só o ouro, ó. Olha só. Quer só igual? Ó, Zélio, Vanilson marcando presença. Só o ouro, ó. O Vanilson quase tá bebendo, né, Vanilson? Aí, ó. As crianças. Matheus, tá escuro, dentro. O Pedro deitado no sofá.